impactante a gente ver assim o número de pacientes que estavam lá internado, precisando de ajuda. Tivemos uma perda de 5 atletas, e eram 5 atletas bons que a gente tinha, todos eles. E com isso veio desmotivar um pouco a equipe, porém a gente seguiu treinando, mas aí com a paralisação eles treinavam em casa, a gente passava alguns exercícios físicos. Poucos casos aqui, foi isolado, né? Mas não teve nenhum caso grave, nenhuma morte. Foi bem leve, porque a gente tomou a vacina bem antes, né? Pelo fato deles serem idosos, a prioridade foi vacinar, a vacinação para eles, né? Oi, meu nome é Alice. Meu nome é Raila. Meu nome é Elaísa. Nós somos o quinto ano. E eu quero saber o que vocês acharam das brincadeiras que a gente fez. Foi muito legal, bastante. A gente gostou porque a gente fica assim o dia inteiro na sala e é ruim. Aí a gente saiu, se divertiu um pouco, sabe? E é muito bom. Antes da pandemia eles eram mais focados, eles conseguiam trabalhar mais em grupo. Eu não via tantos conflitos quanto agora. Eu percebo.